pas entendu. Non, mais bon, s'il réagit bien, il n'y a pas de problème. Non, pas ça, Franck, non, pas ça, Franck. Mais uma vez, à Labradeiras, do Alto Minho de Erros, hoje aqui pela vossa presença. Obrigado. Jogar a... Isto é que é jogar à sueca. Acompanhada com o folclore. Mais uma vez, obrigado à Labradeira de Erros do Alto Minho. Então o que é que você diz à festa? Está a gostar da festa? Não. Está a agradar o espetáculo? Está bem, está bem. We'll be right back.
disse isso para aí, não sei, se calhar para aí há 10 anos, talvez, não sei. Acho que foi isso mais ou menos, não foi? Não foi quando andámos juntos na mesma escola? Pensa bem. Ah, não, há 10 não. Há que lhe tirar um zero para trás. Ah, foi há um ano, é verdade. Mas vocês estão mesmo a gostar ou não? É porque eu também gosto de saber se as pessoas gostam, porque a festa é vossa. O público é que faz aqui a festa. Nós aqui em cima.